Bom dia a todos e a todas, sejam bem-vindos a mais uma aula. Sou o professor Marco Tida, da Faculdade de Educação Física da Unicamp. Sejam todos muito bem-vindos aí, a mais uma atividade. Lembrando que estamos aqui agora, pelo Instagram, mas imediatamente depois também é enviado, esta aula para o YouTube, Então se vocês digitarem lá no YouTube GPFAN, que é o nosso grupo de estudo e pesquisa, certamente vocês terão acesso a todos os vídeos que nós fizemos até o momento, Também quero dar as boas-vindas para o grupo do Universidade da Unicamp, que também está agora participando conosco em nossas aulas, Então sejam todos muito bem-vindos aí a essa nova atividade aí do semestre, tá? Sejam bem-vindos, bem-vindos. E aí quem puder, envie uma mensagem, Pode ser pelo YouTube mesmo, Deixar o seu comentário, falar como é que está sendo, como estão sendo as atividades. Local onde vocês estão assistindo muitas vezes. Eu sei que tem pessoas aí que estão em todo o Brasil e algumas até fora do Brasil assistindo às nossas atividades, Divulguem para quem vocês puderem, inclusive, Assim certamente mais pessoas poderão se beneficiar aí com as nossas lives, e com as nossas gravações, tá bom? Sejam todos aí. Estou muito feliz aí que o número de visualizações, pelo menos é o que a gente tem de controle, Elas estão aumentando, as pessoas participando, e estando próximas aí pelo canal do Instagram, pelo nosso perfil também, aumenta o número de participantes. Então é super bom, Sorocaba, muito bom, legal, E dessa forma a gente consegue multiplicar, essa ação, tá legal? Hoje a gente vai fazer uma atividade, só para explicar para vocês como é que é a atividade, uma atividade multicomponente. Portanto, ela tem desde exercícios de alongamento até exercícios localizados de equilíbrio e um pouco de força, A gente ainda propõe uma atividade de dupla tarefa. O que é uma atividade de dupla tarefa? É aquela onde realizamos uma atividade motora conjuntamente a uma atividade de característica cognitiva, com uma tarefa cognitiva, tá? Então é muito legal que essas atividades de característica multicomponente, elas proporcionam um pouco de adaptação de cada uma das tarefas propostas, Então isso acaba sendo muito rico. E tem muitos trabalhos na literatura mostrando os efeitos, e os benefícios das atividades multicomponente, tá? Vamos lá então, pessoal. Hoje eu estou controlando aqui usando um outro celular. Agora é exatamente 10 horas, Então aquelas instruções básicas que a gente dá. A gente vai usar a cadeira, mas quem conseguir realizar a atividade em pé pode realizar, desde que de forma muito segura. A cadeira, se possível, deixar ela próxima à parede para que, numa situação de desequilíbrio, a cadeira não vire. Avise as pessoas próximas, que vocês estão iniciando a prática da atividade física com a gente. Fala, Van, E assim a gente consegue maior grau de segurança também, Qualquer desconforto, mal-estar que vocês tenham, vocês interrompam a atividade, Ou por exemplo, vocês estão realizando exercício e vocês sentem desconforto no ombro, no joelho, em algum segmento, vocês também podem parar, porque dessa forma vocês estão o quê? Estão evitando, aquele aumento do desconforto, da dor e logicamente, minimizando o problema ali que provavelmente já estava instalado, tá bom? Vamos lá então, pessoal. Então deixa eu só acertar um pouquinho a câmera, ficar mais bonitinho. Legal? Vamos lá então, vamos começar. Quem, puder, eu sempre falo,
traz uma toalha longa para a gente fazer uma das atividades, uma ou duas atividades, tá? A garrafinha d'água, né, para vocês ficarem aí hidratados durante os exercícios. Então, já vou me hidratar previamente. E a gente já vai começar. Muito bom, pessoal. Então, vamos lá começar? Hoje aqui, estou na cidade de Atibaia, tá bem frio aqui, viu? Agora tá mais quentinho, né? Já tá um solzinho, céu claro, mas durante a manhã tava bem frio, tá? Espero que aí onde vocês estejam também esteja, o tempo já esteja melhorando, esquentando um pouquinho. Então vamos lá, primeira coisa do dia é o que? Espreguiçar, pessoal. Então vamos lá, espreguiça, cresce. Agora vamos para um lado, alonga a lateral do tronco, voltou, para o outro lado, alonga, retornou, relaxa, muito bom, né? Agora vamos lá de novo, espreguiça, cresce, vamos para um lado, retornamos para o centro, vamos para o outro lado, alonga a lateral do tronco, retornou, relaxou, isso. Agora a gente vai fazer o quê? Dar aquela espreguiçada para frente e as costas vão fazer um Czinho assim, ó. Vocês vão fazer um Czinho, tá? Para alongar bem a parte posterior. Vamos lá? Alongando então, espreguiçando, vai lá, espreguiça a frente, alonga. Retornou. Aê, muito bom. Mais uma vez, só para preparar o corpo. Vamos lá. Alonga. E retornou. Muito bom. Vamos mexer um pouquinho os ombros, né? Vamos fazer um encolhimento aqui, né? Uma elevação das escápulas, encolhimento, elevação dos ombros. A gente vai, quando a gente subir o ombro, a gente vai inspirar, ó. E soltar o ar pela boca, fazendo o biquinho. Vamos lá? Alguns movimentos só. Vamos lá, vai lá. Subiu o ombro, inspira. Inspira. Isso, aí contrai o abdômen para sair todo o ar, tá? Então, o que é contrair o abdômen mesmo? Falei nas todas as semanas, estou falando. É encolher a barriga, colocar o umbigo para dentro, tá? Então não é só contrair nesse sentido, é fazer uma compressão, tá? Vamos lá, inspira. Mais duas vezes, inspira. Mais uma vez, inspira. Aí, legal. Agora vamos alongar, vamos mexer um pouquinho a cervical, né? A musculatura está muito tensionada e tal. Então a gente vai, eu vou dar as orientações para vocês, tá? Então a gente vai olhar para baixo, olhar para frente e olhar para cima, tá bom? Vamos olhando para baixo, olha para baixo. Olha para frente, olha para cima, olha para frente, olha para baixo, olha para frente, olha para cima, olha para frente, olha para baixo. Olha para frente, olha para cima, olha para frente, olha para baixo e fica. Com as duas mãos, vai para o topo da cabeça
e puxa a cabeça levemente para baixo. Vocês estão olhando entre os pés, né? Isso. Sente alongar a musculatura atrás do pescoço, né? Os músculos do esplênio da cabeça, esplênio do pescoço, trapézio na parte descendente. Isso, voltou. Olha para frente. Agora, faz a mãozinha assim, ó, em V, invertido. Põe sobre o queixo e a gente vai empurrar e olhar para o teto. Olha para o teto e alonga a parte anterior do pescoço. Vai olhando. Empurra o queixo levemente para cima. Voltou. Olhou para baixo com a mão aqui sobre a cabeça. Olhou para baixo, alonga o pescoço. Eu aviso a hora de subir. Aí voltou. Última para cima, olha para cima, faz aquele Vzinho invertido. Aí voltou. Agora o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer, ó, flexão lateral do pescoço para um lado e para o outro, tá bom? Vamos lá, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11 mais uma, 12, fica daquele lado. Ficou com a mão do mesmo lado, pega próximo da orelha, se conseguir, né? O outro braço relaxado contra a lateral e puxa a cabeça para o lado. A gente vai sentir alongar essa parte aqui do pescoço, a lateral do pescoço. Isso, voltou para o centro, troca a mão, troca o lado. Isso. Aí voltou, troca a mão, troca o lado. Isso, a gente vai sentir alongar parte lateral do pescoço, os músculos escalenos. Aí voltou, troca a mão, troca o lado. Aê, tem que sentir alongar. Não pode doer muito, tá, gente? Mas tem que sentir que tá alongando. Aquela dorzinhazinha gostosa, né? Se é que tem dorzinha gostosa, mas sei lá. Aquela sensação de estou alongando. Aí, voltou. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai olhar para o nosso. Vai ficar assim, ó. Vira a cabeça um pouquinho. Olha para o pé. E a gente vai puxar, tá? Então, de novo, ó, olha para mim. Aí, tá bom. Olha para o lado, né? Em diagonal, assim. E olha lá para o seu pé. Olha para o seu joelho. Vem com a mão no canto da cabeça desse lado e puxa para frente e diagonal. Isso. Vai lá puxando, o outro braço relaxa. Aí voltou. De novo, o outro lado agora. A gente vai olhar para o joelho, inclinar a cabeça e com a mão do mesmo lado, puxar o pescoço, puxar a cabeça. A gente vai alongar a parte, né, posterior e lateral do pescoço. Vamos lá? Puxou. Alongou.
Aê, voltou, muito bom. Legal, agora vamos dar uma mexidinha no ombro. Isso, legal. Agora vamos lá, aproveitar, né? Dá uma. Abre e fecha um pouquinho a mão para dar uma aquecida. É, legal. Esfrega aí a mão, dá uma energizada. Vamos lá, gente. Sexta-feira. Opa, beleza. Vamos lá. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar e estender um pouquinho a roupa, tá bom? Então, ó, a gente vai colocar aqui, ó. Então, lateralmente, como é que seria, né? Essa posição, tá? Sempre, né? Abdômen contraído. O que que é isso? Contrair o abdômen no sentido de compressão. Então, é puxar o umbigo no sentido interno, tá bom? Além disso, respiração contínua, normal, não bloqueie, tá bom? Isso é importante. Quando você bloqueia, também a sua pressão tende a se elevar. Então, o importante é manter a sua respiração, ventilação de forma normal. O corpo avisa quando você precisa aumentar, né? Pode perceber, quando você sobe as escadas, chega uma hora que aumenta a ventilação, né? Ou seja, temos indicadores, né? Bioquímicos e neurais que levam, logicamente, né, à estimulação do aumento da ventilação. Então, respira normalmente. Importante é isso, tá bom? Vamos lá? Estender a roupa aqui, ó. Vamos lá, vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Agora sem parar, hein? A gente vai, ó, cruzar, cruzar. Então, ó, mão esquerda com joelho direito, tá bom? A gente vai cruzar, ó, pá, pá. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais um, 20. Até deu uma esquentada, né? Quem tava de agasalho já tá até tirando aí. Muito bom. Agora vamos lá de novo, tirar a roupa do varal. Uma contagem regressiva a partir de 15. Tudo bem? Vamos lá, gente. Ready? Vai lá. 15, 14, 13, 12. Vocês. 10, 8, 5, 4, 1. aí zero. Muito bom. Já vamos emendar, né? Alternância de novo, né? Joelho alto, flexão do quadril com alternância de membro superior. Vai lá. Contagem regressiva. 20, 19, 17, 15, 13, 12, 11, 7, 5, 4, 3, 2, mais um. Uhul! Bate pé! Legal, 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 legal. Agora o próximo, gente, é o seguinte, ó. Manter sempre a postura, ó. A gente vai empurrar e vai puxar. Mas eu quero que quando vocês empurrem, vocês sintam que estão fazendo a força com a musculatura. Então, ó, faz força. Imagina que tem uma parede, então faz força. Não precisa ser rápido, tá? Mas faz força. E puxa, e empurra, e puxa, tá? Então, quando você puxar, como se estivesse remando. Quando empurrar, como se estivesse empurrando uma parede. Empurra, tá bom? E aí, dessa forma, você consegue ter o quê? Um maior recrutamento de fibras musculares. Então, você tem que mandar, né, essa informação no sentido do quê? De levar a contração do músculo. Tudo bem? Preparados? Vamos lá, gente. Vai lá. Um. E puxa.
2 e puxa, 3, 4, 5, 6, isso aí, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais um. Aê, muito bom. Agora o que a gente vai fazer? Agora não é para fazer lento não, hein, gente? Para fazer o mais rápido que vocês puderem, que é a dorsiflexão, né? Trabalhar essa musculatura do tibial anterior. Então o que acontece? É puxar a ponta do pé, tá? Baixar um pouquinho para vocês verem, né? Aqui, ó. Puxar a ponta do pé, tá vendo aqui a pontinha do meu pé? Só que agora tem que fazer o quê? Mais rápido, tá bom? Então você tem que, ó, mandar mensagem que esse negócio tem que subir rápido. E por quê? Né? Isso é um trabalho de potência que é importante, na verdade, né? Pra gente poder o quê? Otimizar o recrutamento das fibras musculares, né? Lembrando que essa potência, né, ela é uma das capacidades físicas que é associada à força e à velocidade. E a gente tem uma perda da potência com o envelhecimento que precede a perda da força. Ou seja, a gente perde antes a capacidade de potência do que a força propriamente dita. E a potência é muito relacionada às atividades, né, funcionais, ou seja, do nosso dia a dia. Tá? Então, vamos lá. Vamos fazer 20, hein? Tá bom? Rapidinho, vai lá. 1, 2, 3, sobe o pé. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma, 20, aê! Pessoal, lembrando, quem não consegue fazer nessa velocidade, faz mais devagar, não tem problema, tá? O importante é a intenção. É a intenção do quê? De tentar fazer rápido, tá bom? Então, mesmo que você não consiga fazer super rápido, né? Você fala assim, pô, já fiz mais rápido, hoje eu faço mais devagar. Não tem problema. O seu cérebro tem que fazer o seguinte, ele tem que ter a intenção, né, de fazer rápido. Você fala, rápido, aí vem devagar. Pô, mas tá indo devagar, não faz mal. É um processo, né, de adaptação também, tá bom? Vamos lá de novo, empurra e puxa, tá? Então, ó, empurra e puxa, tá bom? Quando empurrar, musculatura anterior. Quando puxar, musculatura posterior, né? Principalmente no que? Na aproximação daqueles ossinhos das costas, chamado de escápulas. Você vai fazer uma retração, ó. É como se fosse acertar a postura, ó. Né? No dia a dia a gente vai ficar meio torto, torto, fica no dia, torto. Então, ó, é o momento, hein, gente? Vamos lá. Tudo bem? Preparados? Vamos lá, contagem regressiva a partir de 15. Então, vamos lá. 15, 14, 11. Vocês têm que contar aí, hein? 7, 1, mais uma. Ótimo. E agora, ó, dorsiflexão, dorsiflexão, tá? Rapidinho, contagem regressiva. Por que que eu falo para vocês contarem, né? Porque não deixa de ser uma atividade, né? Uma tarefa cognitiva adicional, tá? Então, não sejam passivos, vocês têm que participar. Então, só eu falo, não adianta, né? Então vocês têm que falar. Por isso que em alguns momentos eu paro de falar. Então quando vocês estão contando, vocês estão, ó, pensando também, tá? Então fala comigo. Vai lá. Contagem regressiva a partir de 20. Dorsiflexão, musculatura do tibial anterior. Importante pra gente não ficar, como diria a minha batida antigamente, trupicando. Tá bom? Vai lá, vai lá. 20. 19. 15, 10, 8,
Sete. Seis. Dois. Um. Zero. Aí, bateu o pé. Legal, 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 legal. Muito bom. Como é uma tarefa que a gente vai fazer agora, tarefa lá da dupla tarefa. Dupla tarefa da dupla tarefa é boa, né? É aquilo que a gente brinca toda semana, né? Parece uma brincadeira, tem até um aspecto um pouco lúdico, mas ela é importante para desenvolver a parte, né, da sua fluência verbal ali, né? Parte cognitiva, uma tarefa cognitiva, mas também atividade motora. Então, o que que vocês vão fazer, né? Principalmente o pessoal da universidade que talvez não tenha feito ainda essa dupla tarefa. É o quê? A gente vai fazer uma atividade motora, que é bater o pé e bater a mão, tá? E a gente vai falar nome de algumas categorias de palavras ali, tá bom? Umas categorias. Então, hoje, sexta-feira, né? Estamos aí agora, começo de agosto de 2020. Vamos falar, para ficar fácil, nome de fruta, tá bom? Então vamos lá. Então, por exemplo, é fazer só. Você vai bater a mão e o pé e vai falar o quê? Nome de frutas, tá? E aí eu vou marcar e vou dar um tempinho aqui para vocês, né? E para isso eu vou precisar do relógio aqui para a gente poder cronometrar, tá bom? Então, vocês vão falar 20 segundos, o maior número de frutas que vocês podem falar. Prepara, então, por exemplo, né, maçã, abacate, abacaxi, blá blá blá, tá? Prepara, valendo. Vai falando. A minha tia tá aqui atrás, também tá falando, gente. Vai lá, tia, fruta. Aê, meu! Muito bom. Quantas frutas falaram? Dá para fazer uma salada de fruta com as frutas? Espero que sim, né? Espero que não tenha, seja só abacaxi e banana. Mas abacaxi e banana já é um começo, tá? Sei que às vezes as pessoas têm um pouco de dificuldade, é normal, tá? Portanto, o importante é você se manter, né, na tentativa da busca das palavras, não desistir. Agora uma tarefa mais difícil. Nome de pessoas famosas ou personagens. Então, por exemplo, você vai batendo a mão, tá falando, por exemplo, Ayrton Senna, Hebe Camargo, né? Aracide Almeida. Quem lembra do Silvio Santos aparece em todas, né? Tá? Roberto Carlos também. Tá bom? Então vamos lá. A gente vai fazer um movimento. E vai falar nome de personagens, tá? Famosos. Pessoas famosas aí. Pode ser cantor, Uma pode ser qualquer curtida. coisa. Qualquer coisa, qualquer coisa. Tá bom? Prepara. Valendo! Vai lá. Vai falando, tia, vai pensando. Vai pensando. Aí deu! Ótimo! Legal! Deu pra lembrar aí de algumas pessoas além do Roberto Carlos e do Silvio Santos, né? Tá? É importante tentar o quê? Resgatar, né, essa memória. Ela fica alocada no localzinho lá do seu cérebro, tá procurando, tá? Agora a gente vai falar nome de países. Nome de países, tá? Então, como eu sempre começo. Japão, Portugal, tá bom? Preparados, 20 segundos, hein, gente? Prepara. Valendo, nome de países. Japão, Portugal, aí, valendo. Tá acabando, vamos lá. Aê, deu! Legal. Agora, outra tarefa, hein? Vamos ver se vocês estão bons. Uma terceira tarefa que eu vou pedir para vocês é o quê?
Nome de planta. Nome de planta. Ou árvore, ou flor, tá bom? Nome de planta em geral. Então, por exemplo, orquídea, ipê, margarida. E aí vai, entendeu? Azaleia, ó, tem que ser bastante já. Tá bom? 20 segundos, vocês vão falar nome de plantas, tá bom? Em geral, em geral. Pode ser árvore, pode ser flor, pode ser tipo de grama, quem conhece? Sei lá, né? Tem pessoal que é especialista em tudo. Preparados? Valendo! Bate o pé e a mão e vai falando, gente. E aí, foram bem? Mais ou menos? Legal. Última tarefa da dupla tarefa agora, a gente é o quê? Vai falar nome de animais terrestres. Animais que vivem na Terra. Portanto, são aqueles que, vamos excluir aqueles que voam, mesmo que vivam na Terra, tá? E aqueles que vivem na água, tá bom? Então, por exemplo, sempre começa, né? Cachorro, gato, urso. Tá bom? Animais terrestres. Vamos lá. Ready? Preparados? Valendo. Animais terrestres. Animais terrestres. Aí deu. E aí, foram bem aí nos animais terrestres? Não muito, a minha tia aqui tá falando que foi mais ou menos. Não, foi não. Legal, legal. Agora, né? Pra quem tá com a toalha, né? Quem não tá também não tem problema, é só segurar aqui assim com a mão, tá? A gente vai fazer força aqui, ó. Tá bom? Quem tiver com a toalha, põe a toalha embaixo da perna. Ó, fica embaixo aqui, ó. Tá embaixo da perna, tá? E fica assim próximo do joelho. Aí dobra a toalha e dá um espacinho mais ou menos de quatro dedos aqui, tá? Aqui indicando. Aí vocês vão aproximar e vão empurrar, tá bom? Empurra. A gente vai trabalhar a musculatura principalmente abdutora do quadril, glúteo médio, tá? Importante aí no plano frontal. Também para manutenção do seu equilíbrio, tudo bem? O pezinho juntinho, tá? Pezinho juntinho. Vamos lá, segura aí. Então, vamos lá, aproxima, afasta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, mais um, 15. Aí, agora, sentado ainda, pontinha do pé, ó. Bailarina, tá? Flexão plantar, tríceps sural, gastrocnêmio e sóleo são os músculos principais a serem solicitados agora. Vamos lá? Preparados, preparadas? Vamos lá, vai. Um, dois, sobe rápido. Três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bate o pé no chão. De novo, junta os pés. Espacinho. Vamos de novo, né? Aproxima e afasta, tá bom? Então deixa o joelho junto. Afasta. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais um, 15. Bateu o pé no chão. Pés no chão agora. Flexão plantar de novo, tá? Ficar na ponta do pé. Tudo bem? Preparados, preparadas? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bateu o pé no chão. Legal. Só pra isso? É, só pra isso aqui esse toalho. Muito bom. O que a gente vai fazer agora, pessoal? Aquela da atenção, tá? Então, lembra que a gente tá brincando aqui, ó? A gente já protege o rosto com o tal box. Então, ó, um, dois, três é o gancho, quatro é o gancho. Então, um, né, é o esquerdo de vocês. Dois, direita de vocês. Três é o gancho de esquerda de vocês. Quatro é o gancho de direita para vocês, tá? Então, o que vocês vão fazer? Eu vou falar um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, tá? Então, aqui, ó, só para facilitar, ó, quando você for dar o gancho, não precisa abrir muito. Só ir um pouquinho para trás e fazer assim, ó. Faz assim, ó, né? Qual que é o gancho? Então, aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Tá? Então, ó, é isso aqui, ó. Pum. Como se fosse acertar o queixo de alguém. Mas não vai acertar ninguém, hein? Pelo amor de Deus. Tá bom? Então vamos lá. Atenção, atenção. Eu vou fazer com vocês as primeiras. Aí depois eu vou dar o comando, tá? Depois eu vou fazer randomizado. Ou seja, eu não vou falar um, dois, três, quatro. Vou falar um, três, quatro. Tá bom? Depois eu vou fazer uma conta. Vamos lá, quero ver. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Agora não adianta olhar pra mim, hein? Eu vou falar. Um, dois, três, quatro. Quatro, três, dois, um, dois, um, um, dois, três, quatro, dois, um, três, quatro, um, dois, um, três, quatro, quatro, dois, um, três, um. Boa, tia, boa. Agora, mesma coisa, só que eu vou fazer o quê? Vou fazer umas continhas, tá bom? Então prepara aí. Vou falar um mais um, aí é dois, né? Então se é um mais um, é dois. Se é dois menos um, é um. Tá bom? Vamos lá, preparados, preparadas. Dois mais um. 3 menos 1. 2 menos 1. 1 mais 2. 3 menos 4, 3 menos 2. 1 mais 3. 3 menos 2. 1 mais 3, 4 menos 2, 2 mais 1, 3 menos 2. Aê, legal, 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 foi bom, foi bom, foi bom, foi bom, muito bom. Agora a gente vai fazer o outro de coordenação, que é usando essa, basicamente essa mesma estrutura, mas é mais uma brincadeira, tá? Também vai ser um pouquinho mais divertido. Vamos ver se a gente consegue aqui conectar para ter um fundo musicalzinho também, né? O que a gente vai fazer, pessoal? Deixa eu olhar aqui, friozinho. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai bater o pé e vai fazer o movimento. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tá bom? Preparado, preparadas. Bateu o pé até
E bater o pé também, tia. Essa que é a tarefa difícil, tá? Você vai bater o pé e vai fazer os movimentos, tá bom? Vamos lá. Hoje tem trilha musical aí, trilha sonora. Vai lá. Olha pra mim. Vai lá. Um, dois, três, quatro. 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 Mais um pouquinho. Um, dois, três, quatro. Para a perna. Um, dois, três, quatro. Mexe o tronco. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Sou pé. Legal. Agora tudo junto de novo. Vamos lá? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Para o membro inferior. Só o braço. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Só o pé. Deu uma esquentada, né, tio? Aê! Vamos diminuindo. Baixando, baixando, baixando. Aí, legal, pessoal. Agora o que a gente vai fazer? Vamos fazer uma atividade um pouco. Já esquentou, né? Pra caramba. Agora vamos fazer uma atividade de equilíbrio. Então a gente vai ter que se levantar da cadeira, tá? Isso é difícil. É. Tá? O que a gente vai fazer? Hoje a gente vai começar aqui, né? Deixa eu só pegar meu celular pra marcar o tempo, tá bom? A gente vai pegar, ó, tirar o pé do solo e tirar o outro pé do solo, tá bom? Eu vou marcar um tempinho pra gente fazer essa atividade. Tudo bem? Cada um no seu ritmo, tá legal? Se, ó, desequilibrou, põe o pé no chão, né? Põe a mão na cadeira, né? A cadeira aquela vai ficar na frente, mas não é pra vocês pegarem nela, tá? Só se precisar, tá? Então a ideia é o que? Retomou, põe o pé no chão, tá bom? Então, tirou o pé do solo, mantém, isso, mantém, são 20 segundos, mais um pouco, tia, aí voltou, troca o lado, vai lá, isso. Valendo. Vai fazendo, gente, vai fazendo. É que eu tô fora do foco aqui. Vai fazendo, vai fazendo. Vai fazendo. Voltou devagarinho. Troca o lado agora, pessoal. Outro pé, contralateral. Valendo. Olha pra frente. É que eu tenho que olhar aqui o cronômetro. Voltou. Troca o lado. Mais uma vez, vamos lá. 20 segundos.
Aí, deu, muito bom. Pessoal, agora o que a gente vai fazer? Vai fazer um pouquinho aqui, ó, flexão plantar, tá bom? Ficar na ponta do pé, bailarina, bailarina. Muito importante para propulsão e também trabalho em equilíbrio, tá bom? Então vamos lá, vai. Agora pode só apoiar a mão na cadeira, mas não segura assim, tá? Não apoia, só apoiar, tá bom? Levemente. Vamos lá, vai. Um, só para cima. Dois, olha para frente. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15. Alonga um pouquinho. Voltou. Troca o lado. Calcanhar no solo, né? Isso. Sente alongar. Aí, voltou. Mais uma série, vamos lá? Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14. Mais uma, tá acabando, gente. Alonga um pouquinho. Calcanhar no solo. Isso. Troca o lado. Sente alongar a panturrilha, a parte posterior da perna. A tal da batata da perna, né? Aí, voltou. Agora vamos fazer nosso sentar e levantar da cadeira, né? Ou melhor, levantar e sentar, né? Então a gente vai estar aqui. Pode pôr a mão no tronco cruzado ou pôr a mão aqui. Vê onde é melhor para vocês, tá? Vocês vão. Sempre que a gente vai fazer isso aqui, ó. Tá bom? Ó. Tá? Não precisa desabarrar na cadeira, hein, gente? Tá? Quem precisa se apoiar em alguém, né? Ou pegar um lugar fixo, isso é importante também, tá bom? O importante é ter a segurança da execução do movimento, certo? Vamos lá, vai. Um. Opa! Fiquei para trás. Pera aí. Fiquei fora do vídeo. Vai lá. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, mais uma, 12, voltou. Ufa! É isso aí, pessoal. Na verdade, eu faço numa determinada velocidade de cadência. Vocês podem fazer mais lento também, tá? Não se preocupem em acompanhar a cadência caso não consigam, né? O importante é manter a continuidade da tarefa, tá bom? Chegando ao final, né? Vamos lá alongar então, fazer aqueles nossos alongamentos clássicos de espreguiçar. Espreguiça, pessoal! Vamos lá na frente, lá em cima. Vamos para um lado. Retornou. Vamos para o outro. Retornou. Relaxou. Mais uma vez. Espreguiça. Vamos para um lado. Voltou. Vamos para o outro. Voltou. Relaxa. De novo, agora empurra para frente, alonga, volta abraçando, mexe o tronco, mexe os dedinhos. E é isso, gente. Muito obrigado aí, né? Obrigado a todo mundo, pessoal da universidade também, da Unicamp. Tem o pessoal que é assíduo, né? Tem a Fausta, tem a Faustine, tem a Dona Cida, tem o seu Diogo. Né? Todo mundo tem a Sandra, tem muita gente que está participando aí com as nossas atividades semanalmente. Né? Parabéns a todos, continuem, tá? Mandem mensagem para a gente aí, sabe, para saber se vocês estão gostando. Né? Você pode ver que a cada dia, né, a gente faz coisas um pouquinho diferentes para ficar um pouco mais atrativo, mas sem perder a questão da
funcionalidade, né? Então a ideia principal é essa, tá bom? Obrigado, pessoal. Roseli, obrigado, obrigado a todos, né? E vamos mantendo o contato aí, tá bom? Ótimo fim de semana para todo mundo. Opa!